sei, eu só sei que eu tô vendo pelo fone. Tá vendo pelo computador. Vou botar o. Precisa mutar não, amor. Você saiu daqui, ó. Você saiu do Skype, amor. Vou ter que ligar de novo. Peraí. É porque quando a gente sai da tela do Skype, ele desliga? Ele desliga o som. Volta pro WhatsApp. E agora? Não vai dar pra você me ver grande, não? Ah, eu gosto de. Porque você tá me ouvindo pelo Skype, não é? Senão você vai ouvir duas vozes. Duas vozes. E você?